Salve, salve galera, que tá falando já sai do canal Buzologia Emoção Oficial. Hoje sabadão, 15 de maio, olha a nave que tá saindo aí, ó. Edson Turismo aí, ó. LD da Edson Turismo. Desde já mandar um salve a todos da Edson Turismo e a todos da região da Edson Turismo. Serrinha, Nordestina, Santa Luz, Valente, Conceição do Coité, Queimadas, Retirolândia. É isso aí. É isso aí, gostou do vídeo deixa o like, gostou do canal inscreva. Forte abraço a todos.